Por aqui em Salvador estamos de lockdown, então não podemos nem sair para almoçar fora, não é mesmo? E aí eu já levantei mais tarde, né? Porque a gente não acordou tarde, mas a gente ficou na cama, vendo uns filmes, um negócio assim, e aí a gente demorou para levantar. Aí o que acontece? Tô tão inspirada esses dias, né? Que vou fazer mais uma comida hoje, fazer um pratinho aqui super gostoso. Querem que eu mostre a receita? É muito, tipo assim, decidi fazer uma massa hoje, porque é rápido, fácil e fica muito gostoso. Se vocês quiserem, eu posto pra vocês. Um morango sem vai fazer um morango. Você gostou mesmo? Amei, minha vida. Ficou muito bom, vida, sério. Perfeito. Banho agora de piscina. Finalizar o dia, tarde, na verdade, né? Dia não, a tarde. Pra não molhar o cabelo, ó. Deixa Tá brincando de bola aqui? eu ver. Aí ela falou, aí ela tá perdendo, ela fala, não, é o cabelo que eu não quero molhar. Eu falei, vamos arrumar uma toalha então, pra você deixar seu cabelo preso, eu quero ver. Tá 2x2, lembrando. Olha lá. É 5, perder pra uma preta. Não, são cinco. São cinco erros, né? São cinco chances. Cinco pontos. Se ela errar 5 vezes, eu vou dizer ela o que ela deve fazer. Eu falei que ia botar pra descer em cima dela. Ela ficou com medo. Seu pai. Será? Você queria liderar? E... Não era ele? Não era ele? Não era não? Agora vai ter que pagar a prenda. É o que você quer? Fala aí, vai. Começando aqui. É. Você ia botar no fundo aí. Vou botar pra defender melhor você mesmo. Tenho pena. Ah, é, né? Você não tá querendo de mim, não? Não. Eu tenho que sofrer, né? Tenho pena no amor. Eu tenho que Não sofrer. aqui no jogo, né? O jogo eu sou Então sério. tá, eu ia até botar uma coisa leve pra você, mas. Não, não trabalha leve, não, porque eu vou trabalhar pesado Então em cima de beleza. você. Vou botar. Bem pesada agora. Ah. Peraí, gente, peraí, porque ela vai pensar aqui, peraí. Dela debaixo d'água. Peraí, viu? Até tira o chapéu aqui, peraí. Agora eu tinha pedido, né? Agora ela perdeu. Agora eu vou colocar aqui a prenda pra ela Agora pagar. tem uma coisa leve de boa pra você. Leve? Ela Não, é de foi boa. boa. Foi ótimo, mas leve. Vamos aqui, né? Eu com meu novo visual aqui, pra não molhar as tranças. Brincando de bola na piscina. E aí tinha 5 chances. Quem perdesse ia pagar uma prenda. E quem foi que perdeu? Que tava se achando, dizendo que ia ganhar? Quem foi que perdeu? Quem foi? E agora ele tem que pagar uma prenda. Me digam aí qual a prenda que eu boto pra ele pagar. Tá bem pesada, porque ele não joga live comigo. Tem alguém que criou um filtro. Gente, olha o filtro do meu amor. Usei muito, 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 muito. Um filtro bem lindinho, natural. Só dá uns destaques assim no rosto. Amei. Agora vamos fazer uma coisa que a gente mais gosta de fazer. O que, que a gente mais gosta de fazer, vidinha? Comer japa e ver filme. É, a gente ama. Esse é o melhor programa que a gente faz, né, vida? Uhum. A gente se programa durante o dia pra fazer isso. Comer japa. Ver filme.